Det er alarmcentralen. Jeg har kørt min cykel og slået mit knæ. Lige på linjen. Det er alarmcentralen. Jeg er lige blevet overfaldet af bestyrelsen. Du bruger politiet lige nu. Er du taget narkotika, er det korrekt? Jeg er fanget. Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Chef. Du er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er jo dejligt. Det ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler jeg med Iben? Hej, skat. Hej! Um dos filmes mais originais e interessantes do ano passado, o tema de hoje é o suspense dinamarquês Culpa. O filme acompanha o policial Asger, que, acostumado a trabalhar nas ruas de Copenhague, está temporariamente confinado à mesa de emergências, devido a um conflito ético no trabalho. Encarregado de receber ligações e simplesmente transmiti-las às delegacias responsáveis, ele se vê surpreendido pela chamada de uma mulher desesperada, tentando comunicar o seu sequestro sem chamar a atenção do sequestrador. Tendo como ferramenta apenas o telefone, ele luta contra o tempo para resolver um crime que é bem maior do que parece. O filme é muito bom pelo seu formato. Seus 85 minutos de duração se passam numa sala e, tirando figurantes insignificantes, temos apenas um ator. Culpa tem um roteiro excelente. Prendendo o espectador, as informações da narrativa vão surgindo aos poucos, pelos telefonemas, montando uma espécie de quebra-cabeças. Bem construído, O Culpado, título em Portugal, conta com boa montagem, ótima atuação e excelente direção. O plot twist também merece destaque. O longa poderia soar repetitivo, por mostrar um único personagem num espaço restrito. Felizmente, o cineasta é talentoso bastante para criar um ambiente em scope, utilizando a montagem para explorar diversos ângulos, luzes e ritmos. À medida que a investigação avança, Asger é colocado em ambientes cada vez mais escuros e apertados, como se a asfixia da mulher sequestrada se transmitisse ao policial. O filme foi pré-indicado ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro 2019, sendo eliminado, porém, na lista final. Algo que eu considerei um pouco injusto, pois Culpa é melhor que o finalista polonês Guerra Fria e o japonês Assunto de Família. O filme passou por importantes festivais de diversos países, como Estados Unidos, Holanda, Suécia, Romênia, Austrália, República Tcheca, Alemanha, Líbano, Brasil e muitos outros. É interessante também que a história é montada na cabeça do espectador e, portanto, cada um forma uma imagem diferente. Os personagens da narrativa não aparecem, apenas suas vozes são escutadas pelo telefone. A produção dinamarquesa mostra que não são necessários investimentos bilionários ou efeitos especiais para fazer um filme bom. Pelo contrário, Culpa é muito melhor do que os super blockbusters americanos e conta com uma produção extremamente simples. Gostou deste vídeo? Deixe sua opinião ou sugestão nos comentários e acompanhe nossas próximas críticas. Tem uma 6-årig pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer hjem. Så stopper du.